Nesse vídeo eu vou ensinar você a fazer uma lareira como essa, de baixo custo, com uma técnica muito simples, a do ferro-cimento, que vai esquentar suas noites de inverno e muito fácil de você mesmo fazer. A primeira fase da nossa construção da lareira portátil, a gente precisa de uma base e também de uma forma. A gente tem esse compensado de 60 por 60 centímetros. A gente precisa fazer um círculo, desenhar um círculo aqui, cortar e usar essa base como base e forma da nossa lareira de ferro-cimento. Para a gente fazer a nossa forma redonda nessa chapa quadrada, a gente precisa achar o centro. E depois com barbante a gente vai demarcar um círculo. Então, agora que já conseguimos fazer o círculo nessa chapa de madeira, a gente vai cortar onde foi riscado. Então, depois que a gente corta a nossa forma de madeira, a gente precisa fazer alguns furos. 8 são suficientes para a gente fixar a madeira na altura desejada na nossa tela de arame. Então, agora a gente já tem a nossa base circular. E essa base a gente vai usar para montar a estrutura da nossa lareira portátil. A gente tem algumas telas que a gente vai usar de estrutura. Uma é essa, chama tela de viveiro, que ela tem um tramo pequenininho, diferente da tela de galinheiro. E vamos utilizar também essa, que é um pouco mais resistente, mas o tramo é maior, tem 1 polegada por 1 polegada. Mas ela que vai dar a estrutura para podermos usar essa tela. Então agora a gente vai montar isso nessa base circular. Então agora a gente já conseguiu moldar a nossa forma de madeira com a tela, que vai ser a nossa estrutura. Só que está com uma sobra, então a gente vai cortar com esse alicate de corte para começar a montar a nossa estrutura. Então agora já tem a tela cortada, já tem uma forma, agora a gente precisa fixar essa tela na nossa base. Para começar, para facilitar, a gente vai começar a acertar direitinho. E as rebarbas que a gente deixou quando cortou, pode ser usada para fixar aqui na nossa estrutura. Já fixou aqui, pré-fixou a nossa tela, né, para ela ficar certinha. Essa madeira está solta, agora a gente vai achar a altura certa aonde a gente vai colocar a base. A gente vai usar a própria estrutura, né, de ferro-cimento como pés da nossa lareira. Então essa madeira vai ficar onde vai ser colocado o fogo. A altura ideal para a gente colocar a base, a forma da base onde vai o fogo, é mais ou menos 30 centímetros. Então a gente fez os furos na madeira. Agora que a gente já achou a altura ideal para essa base, né, para essa forma, a gente corta alguns araminhos e vamos fixar a prancha de madeira na tela para depois a gente montar a estrutura que vai receber a base de fogo. Já fixou o nosso molde de madeira aqui, a gente precisa fazer a nossa estrutura para a base de cimento. Aqui vai fogo, lembrando vocês. Então a gente pega outra tela, coloca em cima e com o alicatinho a gente vai cortar também circular. Vai estar fixando ela.
já fixei aqui a tela, né? Sobrou alguns lugares que não deu, porque a tela é quadrada e menor que o círculo, né? Como aqui. Mas a gente vai usar a tela de viveiro por cima e depois a gente vai fazer uma camada de cimento amianto recobrindo isso e essa base vai se tornar sólida. É onde a gente vai colocar nosso fogo. Então, essa etapa a gente finalizou, né? Temos uma base onde vai ser colocado fogo, só que essa parede é muito baixa, a gente precisa alongar mais um pouco ela e depois começar a criar o shape da nossa lareira portátil. Para isso vamos colocar outra tela. Então a gente chega aqui, a gente está prendendo agora essa tela na de baixo. A gente calculou que com 4 quadrados está num tamanho bom para a gente trabalhar. Então vou começar com o araminho aqui a prender uma tela na outra. A gente não pode deixar nenhum vão entre uma tela e a outra, então a gente precisa meio que costurar com o arame, para ela ficar justinho uma tela com a outra. Agora a gente está com esse cilindro pronto. Comercialmente a gente só consegue comprar essa tela de 50 em 50 centímetros, então a gente ultrapassou ali, intercalou 10 centímetros, então a altura desse cilindro ficou com 90 centímetros, tá? Se vocês quiserem comprar essa tela, o nome comercial é âncora. Tá? Ela tem um quadradinho de 1 por 1, uma polegada. Agora o que a gente vai precisar? A gente vai precisar afunilar essa boca do cilindro para poder caber essa chaminé. Então a gente vai precisar fazer alguns cortes aqui e vai moldar para poder ficar na mesma diâmetro que essa chaminé. Então nós vamos fazer 8 cortes para começar. Então um desse lado, outro desse lado, daqui para cá, que nem um corte de pizza, né? Lá, vamos cortar até onde a gente chegou com a emenda da tela. A gente cortou em 8 pedaços. Agora isso vai facilitar a gente começar a afunilar esse cilindro, né? A forma da nossa lareira está pronta, aqui é a saída da chaminé. Então vamos abrir agora uma abertura grande aqui, onde eu vou colocar a lenha, tá? Então vamos pegar esse espaço todo e vamos cortar com o alicate. Então a gente abriu a boca, bem rente à base, né? E bem rente à hora que começa a inclinação do nosso cilindro. Então quando eu coloco a lenha aqui, vou ter essa coifa aqui, a fumaça bate, naturalmente vai sair pela chaminé, tá? Agora a gente vai estar estruturando toda essa boca aqui com essa linha aqui, precisa ficar mais forte para poder aguentar, né? Ficar bem firme a nossa estrutura. Agora a gente pode também fazer alguns cortes aqui na base, não exagerando para não perder a sustentabilidade. Para ficar mais leve, a gente pode guardar uma lenha aqui também, né? Então, a gente já cortou na frente, acabamos de cortar aqui no fundo, né? E isso aqui fica um lugar como para guardar lenha, se quiser fazer uma limpeza. Aqui está a forma da nossa lareira portátil, né? E agora o que acontece? A argamassa, esses furos são muito largos para a gente passar uma argamassa aqui. Então já vai pegar a tela de viveiro, que é menorzinha, e vamos recobrir
para criar uns furos menores para a nossa argamassa poder ser fixada. Então, agora com essa tela de viveiro, a gente vai fazer o mesmo processo que a gente fez com outra tela. A gente vai fechar o círculo, depois vai cortar em 8 pedaços e vamos juntar todas aqui no meio. Está colocando aqui a tela de viveiro em cima da outra tela. Temos que tomar cuidado para não, tem que estar bem justinho para não ficar fofo na hora da gente colocar a argamassa acaba não pegando se estiver muito, né, balançando como aqui. Aqui a gente vai ter que amarrar melhor, passar um arame. Então temos que evitar que fique assim, balançando. Então, o que não pode acontecer é ter esse espaço aqui entre uma tela e a outra. Tem que ficar justinho como essa aqui, ó. Então já apertou, deu uma geral em todas as telinhas para ver se está bem firme. Então agora a gente pode passar para a segunda etapa. Agora a gente vai fazer a argamassa das estruturas de ferro-cimento. Todas as estruturas de ferro-cimento para cisternas, né, ou outro material que você quer fabricar, usa a mesma mistura. São 2 medidas de areia e 1 medida de cimento, e no caso que a gente vai usar fogo, aquecimento, a gente vai usar o açúcar. Lembra daquela aula do forninho? O açúcar tem uma propriedade elástica, então ajuda a não trincar a nossa argamassa. E a água vai ser misturada aos poucos. A gente precisa de algo pastoso, não pode ser nem líquido, nem muito duro que não grude aqui. Tem que ser uma coisa maleável e pastosa. Então vamos lá. Já coloquei 1 medida de areia. Agora vamos colocar a segunda medida de areia. E agora 1 balde desse de cimento. 2 de areia, agora 1 de cimento. Bom, para facilitar a nossa mistura, a gente pode estender uma lona e tem muito mais facilidade para misturar do que dentro do balde. Nós temos que agregar um aditivo elástico para a massa não trincar, o açúcar. Então, eu dividi a massa em 2 partes para caber no balde. Estou usando luvas porque o cimento resseca muito as nossas mãos, e as luvas e a minha mão é muito mais fácil de eu mexer a mistura, que agora a gente vai agregar água. Vamos aos poucos, sentindo se a massa vai ficar no ponto ideal, que é nem muito líquida, nem muito pastosa. Então, a estratégia da gente dividir a mistura é que se ela se tornar muito líquida, a gente tem como agregar mais mistura para deixá-la mais pastosa. Então, quando a gente começa a enxergar o fundo do balde, é porque a massa está numa consistência ideal. Ela não está líquida e está bem pastosa, já está ideal para a gente usar. Agora a gente vai aplicar a argamassa na nossa estrutura de ferro-cimento. Para facilitar dela grudar nessa tela, que tem vãos, apesar de a gente ter colocado uma outra tela menor, a gente usando um papelão vai facilitar muito para nos ajudar. Vamos pegar a nossa argamassa. Com as luvas e com as mãos é bem mais fácil do que com uma colher. Vamos pressionar aqui o papelão e ó. Vamos começar a sujar essa tela. A primeira demão vai ficar bem horrível, mas depois de seco vai facilitar a nossa segunda demão. Reparando que está super imperfeito, cheio de buracos, não se preocupe com isso. Essa é a primeira demão.
nem perca tempo em tentar fazer tudo bonitinho. Depois que secar, a gente vem com uma argamassa e vai recobrir todos esses buracos e deixar lisinho e bonito nossa lareira. Depois de umas 2, 3 horas que a gente passou essa primeira camada, né, e a segunda, que foi para grudar o cimento na nossa tela de pinteiro, agora a gente vai dar o acabamento, né, para ficar tudo regular. Tá vendo que tá cheio de buracos aqui, imperfeições? Então agora a gente vai começar com a mesma massa fazer um acabamento. Mas antes, porém, a gente precisa molhar essa camada para não ressecar demais a nossa segunda camada de acabamento. Então a gente pode usar uma brocha, um balde d'água, a gente vai molhar o que a gente já fez. E isso vai facilitar também grudar nosso cimento. A camada de acabamento é a mesma mistura que essa que a gente usou. 2 partes de areia, uma de cimento e um pouco de açúcar. Para quem domina a técnica da colher, talvez seja fácil usar a colher de pedreiro, mas para quem não domina, usar as mãos e uma luva facilita muito. Nós já terminamos o acabamento por fora da nossa lareira. Você viu que agora tampamos todos os buracos, ficou mais sólido. A gente deixou essa parte para depois porque aqui vai a chaminé. Então, num outro momento, a gente vai encaixar a estrutura da chaminé e vai rebocar. E agora vamos começar a trabalhar dentro da nossa lareira. Então, a parte interna, a gente vai ter que usar uma outra massa, uma massa que suporte maiores calores, né, e temperaturas, e ao mesmo tempo ela seja refratária, que então o calor possa ser refratário para o ambiente. Internamente à nossa lareira, a gente precisa usar outra mistura, uma mistura que suporte altas temperaturas e seja refratária, que é o objetivo de uma lareira. Para isso a gente comprou um outro produto chamado Terra M18, que é composto de sílico aluminoso, que tem essas propriedades. Nas instruções pede que a gente use 5 partes desse produto com uma parte de cimento, para poder ter essa argamassa ideal à nossa lareira. Então, agora a gente já terminou aqui o acabamento interno com a nossa massa refratária. Agora a gente vai passar para a chaminé. Então, para a gente instalar a chaminé, a gente precisa fazer um suporte para ela. Então, vou usar a mesma tela que a gente usou na estrutura da lareira. A gente deixou 3 pontinhas aqui, usou só 2 gomos. Então, a gente vai enrolar. Vamos medir se está entrando, né, internamente.
Tá bem fixo, tá vendo? Eu consegui amarrar melhor. Podemos até usar um araminho se quiser. Só fazer o teste aqui se tá tudo certo. E agora vamos recobrir com a tela de passarinho. Pronto. Agora a gente vai passar a argamassa e vai juntar toda essa peça. Então, para juntar melhor um cimento no outro, a gente precisa molhar. Gerei na água. Pôr uma argamassa a mais aqui para começar a fixar a chaminé, ó. Ela vai entrar dentro dessa argamassa. Se vocês olharem aqui dentro, vocês vão ver que a gente encaixou o tubo num tubo menor. Por isso é que não vai vazar a fumaça. Agora que a gente terminou a fixação da chaminé na nossa lareira, vamos passar agora para a parte interna da lareira. A gente vai usar tijolos refratários, que vai ajudar a irradiar mais calor. E para isso a gente precisa usar argamassas resistentes ao calor. A gente escolheu usar a terra umedizante porque era mais barato que o cimento refratário, mas você pode usar o cimento refratário se achar mais fácil. Então vamos nivelar a nossa massa e vamos fixando eles do fundo para fora. Isso vai facilitar para a gente. Então, esse tijolo, como a nossa lareira é redonda, a gente vai ter que cortar alguns, né? E o ideal é que a gente consiga colocar ele em nível. Agora já está pronta a nossa lareira e agora vamos pôr um pouco mais de cor, porque a cor do cimento não é uma cor muito bonita. Então a gente pode pintar com cal colorido, usar uma tinta mais resistente ao calor, ou pode pegar terra e misturar com cimento e fazer uma tinta como a gente já fez anteriormente. Então não coloque muito cimento, porque senão vai perder a coloração da terra. Vai adicionando e vai testando e tem que ficar de uma forma meio pastosa para líquida, né? Para a gente recobrir o externo do nossa lareira. Instalamos agora uma chaminé própria para aquecedor a gás que se encontra em casas de material de construção. Agora é só colocar fogo, esquentar nossas noites frias de inverno. Acompanhe os nossos vídeos, se inscreva no canal e aprenda técnicas de bioconstrução como essa lareira que você mesmo pode fazer em sua casa.